vocês estão? Eu sou o Yuri e bem-vindos a mais um vídeo da nossa série Lendas Paranormais. E a pedido de vocês, galera, hoje a gente tá aqui de volta na lenda da Mulher de Branco. E pra quem não viu ainda, galera, a gente já gravou vários vídeos aqui nessa lenda. Pra quem não viu, vou deixar o card aqui. Dá uma olhada lá pra vocês entenderem melhor tudo sobre essa lenda. Hoje a gente vai tentar uma comunicação com ela no local da sua morte, galera. E vai ver se a gente consegue alguma resposta. Quem sabe também capturar alguma aparição dela, galera. E pra quem não conhece ainda, não assistiu nenhum vídeo, o Lucas vai explicar mais sobre essa lenda aí. Galera, essa mulher, ela morreu nessa estrada há muitos anos atrás. Essa é uma estrada velha que liga a minha cidade e uma cidade vizinha. E nessa estrada tem um trecho que liga em várias fazendas. Em uma certa noite, ela e seu marido estavam voltando de uma festa quando o carro capotou em uma das curvas aqui perto. O marido ficou vivo, mas ela morreu na hora. Daí então, o espírito dela ficou preso a esse local, vagando aqui pela madrugada. Relatos dizem também que o marido dela vem aqui durante a madrugada para fazer trabalhos e tentar entrar em comunicação com ela. Então a lenda é mais ou menos isso daí, galera. E também para quem não tá participando do sorteio que a gente tá fazendo, corre lá no Instagram que a gente tá sorteando um kit do canal, contendo uma camiseta do canal, uma caneca com o logo do canal e uma Glock, galera. Então corre lá, galera. Olha as regras certinho. Quanto mais vocês comentarem, mais chances vocês têm de ganhar. E galera, mandar um salve aqui pros 5 primeiros que pediram no último vídeo. Um salve pra Joelma Reis, pro Júnior Garcia, pra Letícia Martins, pro Alisson Américo e pro Anderson Moreira. Pra você que quiser salve, galera, deixa aqui pedindo no comentário fixado que os 5 primeiros que pedirem a gente vai mandar no próximo vídeo, beleza? Galera, queria convidar vocês também pra conhecer o canal do Thiago e o canal do Sullivan. Eles fazem investigação paranormal também. O canal deles é muito top. Vai estar aqui na descrição, o primeiro link. Entra lá e comenta e fala que veio pelos Caçadores da Sombra, certo? Então é mais ou menos isso daí, galera. Sem mais enrolação, bora pra mais uma caçada. Aí, galera, já estamos subindo aqui pra ir lá pra onde ela morreu. Já vamos fazer o Spirit Box direto, viu, Lucas? Tá, demorou, mano. Galera, a gente vai aproveitar, vai dar uma olhada aqui onde ela apareceu várias vezes aqui. Perto de onde tinha um monte de vela aqui, né, Lucas? É, da última vez tinha vela. Acho que era um potinho, não sei o que era, mano. Parecia ser algum trabalho pra ela, né? Você lembra disso, né? Lembro. Ela apareceu atrás da árvore ali ainda, galera. É, a gente não viu no dia, mas a gente viu na gravação, né? Foi. O que é? Vou ligar com a 18 aqui. Escutou aí, velho? Não, não ouvi nada. Essa entrada aqui já tinha, mano? Ah, mano, não sei, velho. Mudou tudo aqui, hein? Dá uma olhada, hein? Parece uma entrada pra mata, mano. Parece que não tinha essa entrada aqui da última vez, mano. Ó. Que isso? Barulho aqui. Aqui na frente, galera, foi onde a gente fez o tabuleiro Ouija também, mano, né, Lucas? É, foi logo aqui na frente, né, mano? Vamos lá dar uma olhada. Já vou colocar 18 também, galera. Se caso chegar já acusando alguma coisa, a gente já vai saber que tem, alguma coisa por perto, né? Lembrando aí, galera, K18 reconhece campo eletromagnético emitido pelos fantasmas, né? Se ele acusar, pode ter certeza que tem alguma presença aqui, mano. Entrada é aqui, ó. O que foi? O que é isso? O que é isso aí, mano? O que é isso aí, cara? Mano, é vela, velho. É vela, mano. Sempre tem vela aqui. Mano, é vela e parece que tem... Um livro? Que isso, mano. Tá no laranja, cara. Olha isso aí, mano. Só aproximar. Olha aí, galera, porta. Ó. Pô, será que é coisa do marido, mano? Será que é oferenda dele? Pela última vez, mano. Mano, não tem como eu chegar perto, velho. Mano, deve ser coisa dele, mano. Tipo, acho que ele não esqueceu ela ainda e vem aqui pra tentar se comunicar com ela, cara. Pode ser, mano. Vou dar uma olhada aqui nessa mata, vou ver se tem Entra alguma aí. Coisa. Mano, eu passo perto disso daqui e acusa, galera. Yuri, tá sentindo frio, mano? Ó, tá acusando um pouco aqui, hein, Lucas. Pô, vem cá, olha o frio que tá aqui, mano.
A temperatura mudou pra caramba aqui, cara. Olha. Você é louco, mano. Galera, você não tem noção. Tem alguém aqui? Ó, galera, aqui, aqui. Lucas, tá travado no laranja aqui, mano. Tá longe do... da oferenda, mano. Tá travado no laranja? Tá. Que isso, mano. Tem alguém aí? Tá cozando aqui perto, mano. Será que tem alguma coisa nessa mata aí, mano? Nossa, mano, não sei, velho. Mulher de branco! Você tá aqui? Nada, mano. Mano, vamos lá pra cima. Vamos lá fazer o spirit box logo. Vamos. Aí, mano, ainda bem que a gente escolheu parar ali pra dar uma olhada lá, né, velho? Então, mano, já acusou logo ali, já, velho. Ó, aqui só tá um pontinho aceso, mano. Longe de tudo, galera, olha lá. Tem alguma coisa lá, mano. Tem, mano, certeza. Não sei se é ela ou se é alguma outra presença, mano, vindo daquela oferenda lá. Pode ser? Ô, Yuri, toma cuidado, mano, porque... Você viu que no último vídeo ela te atacou, né, mano? Foi. Não só no último, no último e no penúltimo, né? Não sei se ela, tipo, viu alguma coisa em você. Muito estranho, né, mano? Mano, muito estranho. A estrada aqui, ela é muito sinistra, cara. Parece... Ó, o K18 na estrada não acusa nada, mano. Nada? Nada. Mulher que morreu nessa estrada. Ainda tá aqui? Você vaga aqui nessa estrada? Lembra quando eu ouvi um grito, mano, vindo da mata? Outro dia lá, né, mano? Será que podia ser ela, mano? Tem alguma coisa nessa mata aí, mano. Você é louco, velho. Tem umas entradas aqui, mano. Tem entrada aí? Ah, tem uns espaços aqui, eu não sei o que que é. Mano, olha aqui. Olha aqui. Um machado aí? Um machado. Ué? Enferrujadão, mano. Vamos levar embora, mano. Vamos levar? Vamos levar. Vou deixar aqui, depois nós passa pega. Ou eu já vou com ele na mão? Não, não vou não. Se eu não me engano, esse machado parece o que o Marquinhos tem. É, parece o nosso, né? Tá velho aquele ali, mano? Por que será que tá aqui perdido? Sei lá, mano. Ah, o K18 não acusou no machado, ó. Eu peguei ele na mão, não apitou nem nada. Ah, não deve ter nada, tipo, sobrenatural ali naquele machado, é, então. Né? Olha aqui. Parece que é aberto, mano, aqui, ó. Mano, muito estranho esse lugar, galera. Cada vez tá de um jeito, né, mano? Sinistro, cara, sinistro. E outra coisa também, mano. A gente veio aqui daquela vez lá, botou fogo na cruz dela, né? Isso. E tinha um colar, né? Tinha. A gente achou que ia livrar ela daqui e foi ao contrário, na verdade, né? Ela ficou mais brava ainda. É pra cá, né, Yuri, ou não? Foi aqui, mano, ó. Nessa curva aqui, ó. Aqui é a curva que ela morreu, galera, ó. Ó. Foi aqui, ó. Ficava mais ou menos aqui, não foi? Ou não? Aqui, ó. Ficava aqui. Se eu não me engano, é aqui dentro, aqui, ó. Onde tá esse mato aqui. E do nada sumiu, né, mano? As coisas. Ficava um monte de coisa aqui. Do nada sumiu, galera. Então. Ui, vamos fazer isso. Vamos fazer. Aqui, mano. Ó. K18 nada, mano. Nada? Nada. Vou desligar ele aqui. É, desliga. Pode causar um pouco de interferência também no Spirit Box, né, mano? Que lugar sinistro, cara. Galera, vamos fazer o Spirit Box aqui já. Ô, Lucas, liga o Spirit Box aí pra nós. Tá. Mano, eu vou ficar aqui perto aqui. Galera, era por aqui que era a cruz.
Que isso, mano? Tô louco, mas já, mano? Ué, parou, mano? Parou. Alguma pergunta aí, alguma coisa? Olha isso, mano. A mulher de branco, você ainda está aqui? Se você tivesse, comunica com a gente. Que isso, mano? Você ainda vaga nessa estrada? Às vezes? Parece que falou, né, mano? Por que você não segue em frente? Por que você continua aqui nessa estrada? Se viu, mano? Olha a estrada aqui, mano, sinistra, cara. Por que você não segue em frente? Você quer alguma coisa? O que você quer? Ô, Yuri, vamos caminhando um pouquinho pra cá, mano. Que isso, mano? Fala o seu nome, cara. Não, mano, mentira. Eu escutei também, velho. Você é louco. Mano, eu tô arrepiado, cara. Mano, mas falou com uma voz muito grossa. Diferente, mano, do que tava. A voz não é a voz dela, mano. Coisa de demônio isso aí, cara. Que é isso, cara? Quem foi que falou meu nome? Você tá aqui com a gente? Que isso, mano? Falando mais baixo? Quem foi que me chamou? Quem foi que falou meu nome? Vocês são em quantos? Fala de novo, então. Que é isso aí, mano? Ô, Yuri, que é isso aí, mano? Cara? Parou de funcionar? Quem? Parou, mano. Como assim, mano? Parou de funcionar, mano? Mano, parou, velho, parou. Aqui, ó. O que foi? Ó, o mato aqui, mano. Quem tá aí? Galera, parou, mano. Parou, Lucas, parou. Que é isso, mano? Vou desligar isso aqui, velho. Se você tiver aqui, aparece. Mano, o que falou antes de desligar? Ele é meu? Falou, ele é meu. Ele é meu. Tem alguma coisa pra cá, mano. Eu tô ouvindo barulho, mano. No meio desse mato aqui. Aparece! Quem tiver aí, aparece! Vamos! Ô, Yuri. Tô pensando numa coisa aqui, mano. Eu acho meio arriscado, mas dá pra né fazer. Tipo, falou seu nome, pode ser que esteja atrás de você. Ou tá querendo pegar a gente tipo, sozinho, mano. Você tá pensando em separar? É. Você acha arriscado? Não, bora, mano. Tá com o octol aqui? Tô. Tá pra nós separar. Vamos fazer o seguinte então, mano. Você continua aqui, onde ela morreu. Aham. Eu vou lá pra oferenda, mano. Demorou. Só que, mano, provavelmente já vai acontecer alguma coisa, porque a gente tá indo sozinho, mano. Então, manda o octol pra mim e eu mando pra você, mano. Não, demorou. Coisinha, demorou. Velho. Fique esperto mesmo, mano. Não, demorou. Ó, eu vou dar uma olhada aqui na frente então, Yuri. Vou dar uma olhada aqui nessa curva aqui, no meio desse mato. Qualquer coisa eu mando pra você lá. Ah, demorou. Dá uma olhada em tudo aqui, até onde tava a cruz ali e tudo. Tá, demorou. Galera, eu e o Yuri separou agora e foi lá pra baixo. Eu não sei que barulho que foi que eu ouvi aqui. Parece que eu tô vendo uma lanterna.
Tá aqui de cima, galera. Não sei se é morador, o que que é. Parece que tá clareando aqui. Tá vendo lá, galera, ó? Parece que tem uma lanterna lá, ó. Mirada pra cá, ó. Pode ter algum morador, alguma coisa. Aqui, ó, nessa região aqui, galera, pra lá tem várias fazendas, sabe? Pra cá, ó, vocês estão vendo aqui na frente, tem fazenda também, ó. Então tem que ficar esperto. Estranho lugar aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui, porque foi aqui que eu ouvi barulho. Tem alguém aí? Tem alguém aqui no meio do mato? Estranho, cara. Deixa eu dar uma olhada aqui. Mulher de branco, você tá aqui? Tem alguém aqui? Opa! Que é isso, cara? Foi grito, galera. Foi grito, vindo daqui de trás. Foi grito, tenho certeza que foi grito. Ô Yuri, tá na escuta, mano? Tô, mano, o que foi? Mano, eu ouvi grito perto da mata onde você desceu aí, mano. Sério, mano, eu não vi nada aqui não. Eu tô chegando aqui perto da oferenda agora, mano. Não escutei nada. Mano, eu vou dar uma olhada aqui. Mano, qualquer coisa aí você passa um rádio. Galera, eu ouvi grito aqui, ó. Tem alguém no meio do mato? Galera, o que vocês acham que deve ter acontecido ali com o Spirit Box, mano? Falou com umas vozes diferentes. No final, pelo que eu entendi, falou: ele é meu. E parou, mano. Parou tudo. Parou de funcionar, parou tudo. Muito estranho isso aí, galera. Nunca tinha acontecido isso, nunca. Ó, tô chegando aqui já. Ó, tá aqui, galera. Já tá aqui, já. Quem tá aí? Não tá acontecendo nada, galera. Que é isso, cara? Galera, olha isso aqui. Parece um poço. Nunca tinha visto isso. Nossa, galera, o gelo que tá aqui. Ah, tem alguma coisa, galera, relacionada a esse poço aqui. Tem alguma coisa nesse poço aqui, ó. Acho que veio daqui o grito. Você é louco, mano. Vou dar uma olhada pra cá. E vou voltar lá pra baixo, mano. Deixar o Yuri sozinho, não. Aí, galera. A oferenda já tá aqui, já, mano. Vou tentar pegar o K18 de novo. Se alguma coisa aparecer perto de mim aqui, ele vai acusar, mano. Ué, mas estranho, não tá mais aparecendo, não tá mais acusando aqui perto? Galera, não tá mais acusando aqui, mano. Tem alguém aqui? Olha, apagou mais uma luz. Se tiver aqui, apareça. Vou ver se o Lucas tá... Não dá pra ver nada, galera. Muito escuro, mano. Galera, galera. Que isso, mano. Galera, é ela. É ela. Vou passar uma foto aqui, Lucas. Ô, Lucas. Lucas. Ô, Lucas, tá na escuta, mano? Se tiver escutando, desce aqui, mano. Ela tá aqui. Desce aqui, Lucas. Mano, desce aqui logo, agora.
interferência no radinho. Parece a voz do Yuri. Ah, mano, que isso, cara? Cadê o Yuri? A lanterna dele tá lá no chão, galera. Para com isso aí! Oh. Tira a mão! Ô, Yuri, para, mano! Oh, tira a mão, velho! Tira a mão! Levanta! O que foi? O que foi? O quê? O que foi? Ela tá aí, mano! Cadê, Yuri? Ela tá aqui? Não tem ninguém ali, mano! Não tem ninguém! Ela tá aí, velho! Não tem ninguém, mano. Vem, levanta. Levanta. O que aconteceu? Mano, ela tá aí, velho. Ela apareceu aqui agora. É sério, mano. Eu não vim aqui, não tem ninguém, mano. Ela tava aqui, mano, na minha frente, parada agora, mano. Mano, não tem ninguém aqui. Vem comigo. Mano, eu cheguei aqui e estava se enforcando, velho. Você tava se enforcando, cara. Ela, mano. Você tá bem? Morrendo, mano. Mano, ela que me atacou, velho. Ela apareceu na minha frente aqui agora. Você não escutou? Ela deu um grito, mano. Eu escutei um grito, mano, perto de um poço que eu encontrei ali em cima. A hora você mandou o rádio? É. Não. Outro, depois, mano. Não, não escutei nada, mano. Eu vi que o walkie-talkie começou a falhar, mano. Eu perdi com a 18, mano. Não, mas vambora, vamos sair daqui. K18 aqui, ó. Olha o barulho do mato. Mano, ela tava aqui, ó. Eu deixei até o... Nossa, mano. Vambora, velho, vambora. Vai, sai daí, velho. Olha o barulho que tá fazendo vambora, aqui. Vambora. Vai, vou levar isso aqui, mano, vambora. Barulho aqui, mano. Vai. Você é louco, mano. O que é isso, cara? Vambora. Galera, a gente chegou aqui no carro. O Yuri contou pra mim mais ou menos o que aconteceu. Eu vi na gravação também. E agora eu vi que foi ela. Se manifestou, se materializou ali perto do Yuri. E o que deu a entender é que ela pegou e enforcou ele sem estar perto dele. Foi mais ou menos isso aí, né, Yuri? Mano, eu falei que você tinha visto ela. Eu falei, mas acho que foi isso aí mesmo, mano. Porque foi só ela esticar a mão, mano. Tipo, ela tava o quê? Uns 2 metros longe de ser um? Mano, eu nem sei. Ela pegou, mano, você pelo pescoço, e na hora que eu cheguei, você tava se enforcando, mano. Não, mano, eu não tava me enforcando, eu tava, sei lá, mano, tava muito estranho. Tipo, eu mostro na minha gravação pra você, tipo, eu cheguei, eles estavam no chão, se enforcando, parecia que não era você, parecia que eu tava te possuindo, sabe? Aí na hora que eu fui ver, já não tinha mais nada, mano. Eu falei pra você, mano, eu tinha visto ela, aí ela esticou a mão assim, deu um grito, tá ligado? Aham. Uhum. Nossa, aí um peso, mano, um peso enorme na garganta, velho. E tipo, você percebe que toda vez, mano, é com você que acontece as coisas, mano? Então, mano. Por que será? Mano, não sei, velho. Não sei por quê. O lugar aqui é estranho demais, cara. Mano, vamos finalizar esse vídeo aqui. Vambora. Bora. Galera, a gente vai finalizar o vídeo por aqui, então. E dar um recado rápido aí pra quem ainda não tá concorrendo no sorteio do Instagram lá. Entra no Instagram que a gente tá sorteando um kit do canal, galera. Oi, Yuri. Yeah. Barulho aqui, ó. Galera, é mais ou menos isso daí, galera. A gente vai embora, então. Até a próxima lenda.